Voltamos ao episódio de Raft. Olha, eu fiquei jogando aqui um tempo e eu então a primeira coisa que vamos fazer é pegar os files para poder finalmente fazer o que precisamos. Vamos lá. Não acredito que eu errei aquele barril. Ok, agora precisamos fazer. Ok. Eu acho que a gente precisa fazer um balde, deve ser isso. E balde. Ok. Tá dizendo que eu preciso pegar essa água. Pôr o copo aqui. Agora a gente tem que colocar água aqui. Ah, se vocês não lembram, eu tinha colocado madeira aqui dentro no último episódio. Deixa eu ver. Não dá pra... Vamos ver se essa madeira do último episódio vai funcionar. Funcionou. Vamos esperar fazer aí. Enquanto isso, vou pegar mais coisa. Ok. A água tá pronta. Água gostosa. Aqui. E aqui. Ok, vamos continuar, não é? Tá muito ruim. Ok. Vamos ver. Parece que a gente tem que fazer isso. Só que não temos sucata. Sempre sucata. Sempre sucata. Sempre sucata. Sempre sucata. Só sucata. Só sucata. Temos sempre que pegar a sucata. Tô pensando em fazer um gancho novo.
Daqui a pouco esse daqui vai quebrar. Ali tem bastante coisa. Vou pegar ali. Já peguei. Ok. Será que eu já tenho isso? Só falta uma. Só uma. Nossa. Não. Agora. Vem. Não. Deixa eu ver. Uma vara de pesca. Tem que ter uma vara de pesca pra pescar, né? Olha, essa animação aqui da beber água. Pronto. Vamos beber essa água. Vamos deixar aqui. Aqui. Vamos pegar a água. Pegada. E põe aqui até peixe. Um momento, gente. É que dá essas travadinhas, gente. E já volto, tá? Voltei. E consegui arrumar essa travada. Vocês não sabem, mas eu fiquei aqui há bastante tempo. Como estava travado, parecia que não tinha. Estava se mexendo. Então, tá. Joga. Não consigo. Muito longe. Isso aqui eu não vou conseguir. Consegui. Madeira. Usar. Puxa, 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 puxa. E agora? A gente vai conseguir fazer.
Vamos conseguir fazer, finalmente. Deixa eu só fazer umas cordas. Vamos finalmente fazer a fogueira. Finalmente. Vamos lá. Finalmente. Fogueira. Você é massa. Ok. Agora nós já fizemos aqui. Preciso pegar aquelas coisas ali. Não fica de mim não. Namoro que eu tenho sozinho. Agora mesmo. Tô gravando vídeo. Vamos lá. Agora. Não consegui. Deixa eu pra lá. Vamos focar um pouco. Deixa eu comer um peixe que eu peguei no avião. Eu preciso vir pra cá. Vamos lá. Vem cá, peixinho. Peixinho, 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 peixinho. Ok, peguei o menor peixe de todos, né? Vamos colocar ele aqui e a madeira. O peixe falou: você quer me matar? Ah não, ah não, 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 não. Gente, não tô conseguindo, tem um tubarão me atacando. Pessoal, assisti um anúncio e eu voltei à vida. Então, tem um tubarão e agora nós podemos sair daqui. É isso que aconteceu. Aí, a gente tem que fazer um mata-tubarão, digamos assim. Não! Digamos assim. Mata-tubarão, vamos dizer assim. Vamos fazer as cordas. Aí agora o mata-tubarão. Ok. Bem, esse foi o fim da introdução. Espero que tenham gostado do vídeo. Antes da gente terminar o vídeo, vou coletar uns barris aqui pra gente. Não. Só vou pegar um barril ali. Vamos, vem cá. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Então, falou! Olha o peixão. Agora tô. Ai. Finalmente. Esse peixinho é um peixão, na verdade. Então, até mais. Falou!